Olá, boa tarde. Como estão vocês? Tudo bem? Bom, eu sou a professora Fernanda Alcântara e estou aqui para fazer um convite para vocês. Esse convite diz respeito a um curso que eu idealizei junto com a professora Dilida Mata, que é a professora da Federal de Ouro Preto, aqui em Minas Gerais também. Eu estou aqui no campus de Governador Valadares, na Universidade Federal de Juiz de Fora. E a gente pensou num curso que fosse falar sobre a história da sociologia, falar sobre a introdução à sociologia, o ensino de sociologia, e não apenas falar sobre os clássicos, né? Mas ir além do cânone, discutir outros teóricos, outras teóricas que tanto contribuíram para que a gente pudesse ter hoje essa perspectiva, né, das ciências sociais e da sociologia tão consolidada. Então, eu gostaria muito de convidá-los para que estejam com a gente no módulo 3 do curso de extensão 200 anos de Sociologia, que é o curso registrado pela UFJF em parceria com a SBS, que é a Sociedade Brasileira de Sociologia, e que já está no terceiro módulo, né? Esse terceiro módulo vai ser dividido em duas partes. Vejam bem. Quem estava com a gente lá, os 600 inscritos que participaram do módulo 1 e do módulo 2, eles puderam, de alguma forma, né, acompanhar essa discussão desde o início, que é da fundação, com três teóricos, uma carga horária de 12 horas, até chegar no módulo 2, em que a gente discutiu a institucionalização da ciência sociologia, né? E já pegando de 1840 até 1860, e agora a gente vai começar a discutir essa fase de institucionalização da década de 60 até a década de 90, né, do século 19, lógico, né, gente? Depois a gente vai discutir a institucionalização da disciplina, tá bom? Esse é o programa que a gente fez para vocês, e pensando essa discussão nossa agora da sociologia em 2030, comemorando 200 anos, né? Toda essa a questão do surgimento, como é que essa história é contada, quem são os teóricos, as teóricas que estavam lá no momento, né, do surgimento dessa ciência da sociedade, como diria Martineau, está sendo agora colocado em pauta aí para a gente poder conversar a respeito, tá? E o que que eu queria falar para vocês hoje? A gente vai manter a mesma estrutura. A gente tem uma nova organizadora do evento, que é a professora Eliana Debia, que é da UBA, lá da Argentina, é a Universidade de Buenos Aires, né? É pesquisadora, está terminando o doutorado. E a gente vai ter também a transmissão aqui pelo meu canal, pelo Fernanda HC Alcântara. E por que isso, né? O módulo 1, módulo 2, a gente transmitiu lá pela SBS. Então, a equipe da SBS, a equipe mídia, né? Abreu as Zanon, nos ajudou, o professor Jacobi, né? Com toda a diretoria, deu o apoio logístico para a realização, porque eu confesso que a gente, como sociólogo, não entende muito disso, né? Mas foi muito importante, só que a gente tinha muitas gravações, isso ocupava muito tempo da equipe, também um comprometimento de agenda, né? Lembrando que o curso surge do GT19 da SBS, né? E aí lá eu e Julie, como coordenadoras desse GT, levamos essa questão para a SBS, que foi prontamente acolhida, né? Temos todo o apoio aí da diretoria, do professor Jacob Lima, né? E ficamos muito satisfeitos com tudo isso. Começou a ter muito movimento, a gente ocupando muito canal, então a gente entendeu por bem começar a transmitir aqui para um canal menor, né? Institucionalmente, começou com a pandemia, por necessidades de contato com os alunos, disseminação, democratização de pesquisas, né? Principalmente as minhas pesquisas com o programa Ambientes da UFJF e também com as pesquisas sobre a Hersch-Martinot, né, que eu faço. E agora eu convidei as colegas para a gente usar o canal também para fazer, né, o curso de 200 anos de sociologia, né? Bom, é tudo muito novo para a gente. Eu imagino que vocês tem uma expectativa grande, né? Nós também temos, queremos
cumprir essa expectativa, queremos, na medida do possível, entender como podemos melhorar as transmissões, o contato com vocês. Estamos sempre dispostos, um canal sempre aberto, né? As inscrições são feitas de modo gratuito, lá pelo EVEN, a certificação sai pela Pró-Reitoria de Extensão da UFJF, né? E a certificação desse módulo vai ser também de 20 horas, como foi do anterior. Bom, nós teremos vários encontros, a programação está muito bacana mesmo. A gente está muito feliz com essa possibilidade. A gente só não conseguiu até agora, talvez consiga, um professor ou uma professora para falar sobre o Charles Wolff. Mas aí, se a gente não conseguir, a gente vai trazer outro professor, outra professora, para complementar a nossa programação, provavelmente tendo mais um encontro sobre a Ana Júlia Cooper, tá bom? Eu vou mostrar para vocês depois como é que está esse módulo 3, a parte 1, né? Para que a gente possa conversar um pouquinho sobre esse assunto. Coisas podem acontecer durante a transmissão, né? Quedas da internet, a gente já viu isso acontecendo no módulo 1, módulo 2, tivemos muita sorte, inclusive, né? Porque quando tinha qualquer problema era muito pequeno, afinal estávamos gravando pelo webconf, como eu estou fazendo aqui agora com vocês, e transmitindo para o canal do YouTube. Mas antes era, gravava-se no webconf para transmitir para a SBS, né? Agora a gente está com tudo no mesmo lugar. E vamos ver se funciona, eu conto com o apoio de vocês para a gente verificar isso, tá bom? E o retorno de vocês com as críticas, as sugestões, a avaliação, tá bom? Uma outra coisa que eu queria falar é que a gente vai manter aquele esquema da atividade síncrona, né? Atividade de presença, certificada, vai ser assíncrona, mas todos os eventos, as atividades ficarão disponíveis no canal. Então, nós teremos também uma continuidade dessa conversa, tanto eu, Julie, quanto Eliane Debia, vamos dar um retorno para vocês com relação aos comentários que, porventura, vocês fizerem lá no canal. E eu preciso de uma água agora, né? Só um minuto. Durante as transmissões eu tomo muita água, né? Vocês já conhecem. Bom, gente, então, essa questão do retorno é importante para que se prolongue no tempo essa nossa conversa. Nós queremos muito falar sobre o que está para além do cânone, como é que esse apagamento ocorre, quais são as contribuições desses teóricos, dessas teóricas. São muitos, não são poucos, né? E como a gente pode trazer isso para o ensino de sociologia, enriquecer a nossa prática didático-pedagógica, né? A nossa condição enquanto pesquisador, né? Na área das ciências sociais. Ou também, como a gente tem inscritos, várias pessoas que são de outras especialidades, né? Que não são propriamente das ciências sociais, da sociologia, ok? Bom, queria dizer para vocês também que a gente pode, né, lógico, tentar aí fazer algumas modificações que sejam modificações pequenas, né? O que que são essas modificações pequenas? Que a gente possa entender, por exemplo, como é que funciona a carga horária para vocês, né? A gente não consegue mexer ali o horário, né? O dia da semana. E por que que a gente não consegue mexer nisso, né? É porque a gente tem já uma programação aprovada na pró-reitoria. Então, a gente colocou desde o primeiro módulo, né, o primeiro, o segundo e agora o terceiro, até por uma questão de agenda, tentar conciliar isso com os nossos convidados e convidadas, eu vou falar um pouquinho sobre eles depois. Nós decidimos que seria sempre nas sextas-feiras à tarde. Então, fica mais fácil para organizar todo esse conjunto de pessoas, né? E na sexta parece que as pessoas estão um pouquinho mais relaxadas e dispostas a fazer alguma coisa diferente, né? Nós nos aproveitamos desse período pandêmico para desenvolvermos habilidades também de democratização da informação, de disseminação de informação. Então, essa é uma tentativa também que começou lá com o blog, né? O fernandahcalcantra.blogspot.com.br, que é um canal que foi criado para, durante a pandemia, eu manter o contato com os meus orientandos, publicar material, e que hoje eu tenho usado sistematicamente, recomendo que outras pessoas também usem, não só o meu, mas que criem esse tipo de espaço, né, para a gente compartilhar a experiência sobre ensino de sociologia.
Outra coisa que eu acho que é importante a gente falar, né, é que a certificação do segundo módulo já está disponível, do primeiro já está há muito tempo, né? Nós queríamos que ela estivesse completa agora para abertura amanhã, né, às 2 horas, mas até o momento, hoje, às 3h40, não está completa. Então, a certificação de quem participou da totalidade, ou de 75%, né, do módulo 2, ainda não está disponível, e mais 2 atividades isoladas também não estão disponíveis. Nós estamos aguardando uma correção que será feita pela Pró-Reitoria de Extensão, tá? Assim que ela for feita, a gente publica lá no blog também, ok, gente? Peço para vocês, quem estiver assistindo e que quiser participar do evento, mas que ainda não se inscreveu, dá uma corridinha lá no Even, preencha a inscrição é gratuita, os dados que nós queremos saber de vocês são dados básicos de qualificação, até para a gente entender um pouquinho melhor desse público. Agora eu vou contar para vocês um pouco sobre a nossa programação. Bora lá, deixa eu compartilhar aqui com vocês a imagem. Olha lá que beleza essa programação, né? Olha, é muito difícil pegar esse período, que é um período longo, né? Um período que vai de 1860, onde já está bombando aí, fervilhando trabalhos que são caracteristicamente trabalhos que buscam entender o funcionamento, a dinâmica das relações sociais, os fenômenos sociais, das instituições. Então, vejam só, a gente teve uma certa dificuldade para juntar todo esse pessoal no mesmo bloco. E o que que a gente fez então? A gente resolveu dividir. Nessa primeira parte, para dar uma carga horária bacana, né, fácil de acompanhar, já que cada encontro é de 2 horas e a gente vai ter geralmente 2 encontros por pesquisador, pesquisadora que nós vamos apresentar, então vai dar uma carga horária aí, né, de cinco, a partir de 5 teóricos diferentes, nós vamos ter 2 encontros para cada um, né? E o que vai dar aí 4 horas sobre cada teórico. A carga horária é muito interessante, né? Como se fosse uma semana de aula de uma turma, né, sobre sociologia, tá bom? No final a gente vai ter 20 horas nesse módulo, no outro vai ser um pouquinho maior, mas porque a gente tem um teórico a mais. E a gente também vai incluir, no final, uma reflexão pela dificuldade de achar, né, um teórico, uma teórica, para falar sobre Charles Bowles e o trabalho dele. Nós chamamos a professora Eliana Debia para falar sobre a pesquisa dela a respeito das latino-americanas no século XIX. Tá? Então, essa programação foi estendida aí quanto a isso, e tem o nosso famoso encontro no final para refletir sobre o que a gente acha que está melhorando, que pode ser revisto, né, na programação, nas atividades. Bom, a gente começa então com Ludwig Gumplowitz. Nós vamos ter a professora Júlia da Mata e o professor Rafael Alvear, que é da Universidade dos Lagos, né, do Chile. A gente vai ter 2 encontros, então, para falar sobre o tema. O Georg Simmel, nós vamos contar também com outros 2 pesquisadores, né? Estamos muito felizes com a presença do Arthur. E também a gente acha que essa diversidade, 2 encontros, traz uma possibilidade da gente pensar o teórico a partir de outra perspectiva, né? Pessoas que têm visões diferentes sobre uma mesma obra, sobre a mesma trajetória intelectual. Então, chamamos também o Lene Bicudo para poder falar para a gente. A gente também vai ter um encontro, um não, 2 encontros sobre a Beatriz Potter-Webb, né? Um com a própria Eliane Debia, que estuda a Beatriz, estuda também Marianne Weber, e a outra com o professor Juan, que é da Espanha, que é um professor catedrático e que vai nos brindar aí também com a sua presença. Nós vamos ter também um encontro com a professora Eládia sobre Ana Júlia Cooper. E vai ser muito interessante a gente ter a presença da professora Eládia também, porque a professora Eládia, ela é uma pesquisadora que faz parte de um grupo de pesquisas da Espanha e que trabalha as teóricas. É até interessante, depois a gente vai divulgar para vocês
como é que lá está sendo feito esse trabalho e trazer algumas professoras, né, que estão no grupo, né, da professora Eládia, para contar para a gente como é que tem sido esse investimento, né, na pesquisa com teóricas e, ao mesmo tempo, na divulgação do trabalho das teóricas. Eles têm também um canal do YouTube que a gente vai divulgar aqui. Bom, as inscrições podem ser feitas aqui pelo even.com.br/CSO200 e a programação também está lá, está detalhada. Começamos amanhã, às 14h, aqui no canal, ou para quem tiver interesse, tiver inscrito, já recebeu o e-mail, né? Uma das facilidades da inscrita é essa, você recebe um e-mail meu, pelo menos toda semana de evento, 2, 3 vezes na semana, com informações, compartilhando dados, e a gente vai disponibilizar também o link, que é o link de onde eu estou gravando agora, que é a sala de gravação, a sala do WebConf, a Rede Confederada RNP. Essa sala, ela não tem um limite muito grande, ela tem um limite de 100, 120 pessoas, eu acho, no máximo. Então, por isso que é interessante também ter o canal do YouTube aqui transmitindo, e espero que tudo dê certo com relação a isso. Bom, gente, que eu me lembre, as questões que eu tinha para apresentar para vocês são essas. A gente está muito feliz de ter esse módulo 3 agora. O módulo 2 vem no segundo semestre, né? E o módulo 2 não, a parte 2 do módulo 3 vem no segundo semestre. E o módulo 4 virá provavelmente apenas no ano que vem, porque esse módulo agora a gente vai terminar ele praticamente em junho, né? E o módulo 3, parte 2, a gente vai começar, eu acho que em agosto. Como a gente está tendo muitos convidados internacionais também, a agenda deles é diferente da gente com relação aos semestres, né? A composição do período letivo. Então, a gente precisa também considerar isso, ok? Assim como o fuso horário, né, galera? Então, tá. Bom, a gente fica por aqui hoje. Espero que tudo tenha dado certo. Essas informações estão disponíveis. Convido vocês a olharem também os vídeos da Hertz Martinot que eu tenho gravado. Sobre essa temática, né, que tem tudo a ver aí com o curso 200 anos de sociologia. Ela foi apresentada no módulo 1, tem lá dois vídeos, um meu, uma aula comigo, uma aula com o professor Igor Suzano Machado, da UFES, né, falando sobre a Hertz Martinot e vários outros que eu convido vocês para poderem verificar e assistir, tá? De forma assíncrona. Mas aí amanhã estejam aqui com a gente em modo síncrono, porque é muito importante que a gente tenha esse diálogo direto, que as dúvidas possam ser feitas, né, naquele momento, que o professor possa saneá-las ou pelo menos levantar alguns elementos. Quero pedir também a tolerância de vocês para uma questão específica. Nós estamos num grupo que é um grupo formado por mexicanas, argentinas, brasileiras, espanholas e espanhóis também, chilenos, né? E nesse grupo, espero não ter esquecido ninguém, nesse grupo nós falamos o português, falamos o espanhol, falamos também em portunhol. Então, os professores que vêm de países como o Chile, a Espanha, de toda a América Latina, com exceção do Brasil, falarão o espanhol. E a gente tem pedido para que eles falem devagar, para que vocês possam entender, né? Do México também teremos uma professora que vai fazer a apresentação na parte 2 do módulo 3. Mas também, quando vocês forem fazer as perguntas para os professores, lembrem-se que eles também podem ter dificuldade de entender o questionamento de vocês. Então, eu peço para vocês, também a mesma consideração que Julie e a própria Eliane Debia, que a Argentina provavelmente vai fazer, que a gente possa falar mais devagar, né? E que a gente possa digitar as perguntas completas. A gente tem muita mania de abreviar e entre nós nos entendemos, mas o estrangeiro não vai ter essa condição de entender as nossas abreviações, não é? Assim como nós também não vamos conseguir entender a deles. Então, peço para que vocês se manifestem nos chats, colocando as perguntas, os questionamentos, né? Os posicionamentos de vocês, e que vocês possam fazer isso de uma forma bem pensada para que fique claro para eles. É lógico que a gente vai estar lá, né? E é muito bom ter a Eliana também
que tem a língua mãe, o espanhol, para nos auxiliar aqui, a caso ocorra alguma dificuldade, algum regionalismo. É isso. Prazer encontrá-los, prazer estar aqui falando com vocês de novo. E nos encontramos amanhã às 14h aqui no canal. Um abraço para todos vocês, espero que estejam bem, em condições de cuidar de vocês e dos seus. Tchau, gente. Até mais.